vai ser o auge. Eu vou ser aquele Essa cowboy, vai ser boa. Eu vou ser aquele cowboy decoder. É maravilhoso, né? Por isso que tu laça as máquinas, né? Pra levar elas pra longe do Hunter. Chegou esse buff pra ele, né? De laçar as coisas. O que, que ele falou? De que eu vou. Falta só ele tirar no último segundo. Aí bota uma partida diferente. Uma partida diferente. Vindo lá, cowboy decoderzinho. Decoderzinho. Ai, sério, eu não tô afim de salvar ninguém hoje. Será que eu tento de Turner? É o que veremos. É o que veremos. No próximo episódio de Dragon Ball Z. Tum, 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 tum. Música suspense. Eu ia falar de onde vem esse acessório. Eu lembrei que foi o acessório do abismo. Meu Deus. Te juro. A calça tá bugada, ela é tão... caralho. Tira o microfone da goela. Já coisou? Já tá de boas? Melhorou. E o Hunter tá vindo pra cá. Cá onde? Eu não sei quem é. No Miraral. Os Mi. É o Reaper. Eu vi o barulho da T-Fog. Ah, desgraça. Teu caixão tá onde? Tá aí, né? Uhum. É, Beloved, tu não tá num lugar muito bom, não. Uh-uh. Errou, né, coração? Eita porra! Ok, Sir, você já me ajudou, pode sair daqui. O que o Sir tá fazendo, caralho? Desculpa. Foda-se. Cai pra névoa. Não sei, olhando pro Hunter, talvez. Foi diferente. Olha, ele quer colocar do lado do meu caixão. Tu vai dar struggle no Nex? Vou, porque ele quer colocar do lado do caixão. Ele quer colocar do lado do caixão. Fecha! Porra! Seer, tanca, Seer! Não, Seer! Porra! Meu Deus, velho, que putaria é essa? A gente vai voltar pra decodificar. O Seer já te mandou duas corujas. Uhum. Eita porra! Caralho! Névoa. 4, Névoa. 3, 2. Já acredito em você. Okay. Acredito em você. Eu acredito em você. I believe yourself. I believe yourself! Eu acredito em você, filha da puta! Vai, filha da puta! Ai, meu Deus, velho! Puta, velho! Me leva, caralho. Me leva. Não toca na minha bunda, mas me leva. Onde é que eu vou? Não sei. Sei lá, pra cima do bar. Olha a névoa, olha a névoa, cuidado, cuidado, cuidado. Ah, foi bem pra névoa. Ai, fudeu. Droga. Foda, desculpa, desculpa. Mas pelo menos o caixão tá longe. Tá. Caralho. A mecânica tava ali, velho. Eu saio no caixão ou não? Eu saio no caixão ou não? Sai, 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 senão a mecânica vai ter que te salvar, velho. Pera aí, amor. Nossa, o porão tá aí? Não sei, ele deu TP aqui. Foca na decodificação, puta! É o Juninho. Mas tá bom, tá bom, tá bom. Ah, filho da puta.
Cara, minha máquina tá boa ali, velho. Nossa, você me salvou muito ali naquela hora. A gente não vai chegar, Lunex. Infelizmente, né? Tá muito longe. Não vai dar tempo. Talvez se eu não tivesse tentado laçar, dava. I'm so sorry. E as máquinas são tudo boas, velho. Então. Nossa. Esse Hunter, ele não tem... Olha pra isso. Eu vou dar struggle. Poxa, ele não tem noção de onde colocar a pessoa, não, ele só quer colocar em lugar bom pra ele. É. Ele só quer colocar em lugar bom pra ele. O mecânico segue firme e forte, decodificando. Cadê? Laça aí, senhor. Já, eu acho que ela tem uma máquina boa, talvez com robô. Eu acho que não. Eu acho que não. A máquina aqui, a minha máquina tá boa. Errou. Nossa, errou de novo. Esse Seer é muito bom, velho. Não tem como. Já pegou 3 curas nessa partida. Vai, Gel. Vai, Gel. Vai, Gel. Cadê a mecânica? Tá fazendo o que, Lunex? Tá andando. Agora tá andando, mas o robô dela tá na máquina. Ela tirou o robô da máquina. Mas a máquina que tava... Nossa, eu nossa, vi. Velho, tu viu isso? Eu vi. Tu escapou. Eu vi também, tu viu? Ai, meu Deus, Gel. Ele caiu! Não, caiu não. Não, desculpa. Caiu não! Caiu não, desculpa, eu buguei aqui, ele tava invisível. Olha, você pegou 4 corujas já. É, mecânica, é com você agora, minha filha. Faz a máquina aí. E reza aí que dá certo. Nossa! Errou. Olha isso. Pra quem diz que gelzinho só decodifica aí, ó. Ramei uma, caralho. Olha essa névoa! Olha essa névoa no ar! Errou de novo! Eita porra! Tá porra. Vai. Tá pegando outra coruja? Tá, o Cie tá pegando outra coruja. E a mecânica tá decodificando. Será o Cie não pode tomar tá hit primer, agora. Velho? Não sei, ela tá decodificando ainda. E é só ela, então vai demorar um pouquinho. Tá com o Cie. Não. Calma, isso, boa, Gel. Ele te perdeu. Eu acho que ele te perdeu. Cadê? Ela eu acho que ele te perdeu. Ela tá. Tá, não, que ela tava decodificando, tá lá no barco. É aquela que tu tava fazendo no barco. É? Abaixa a música aí, por favor, meu filho! Eu acho que tá Prime, ela parou. Então... Não, agora voltou a decodificar. Ela voltou, tá Prime. Desliga a música! Alexa, stop music! Caralho, ela... Nossa, velho. Demorou um ano pra terminar a máquina. Nossa, mas foi foda, viu? Ele vai dar TP, se liga nisso. E ele tá indo pro mineral. Deu TP no mineral, pegou o robô dela. Ela tá... Acho que ele vai vir pra ela agora. Já tá lá perto ainda. Consegue salvar? Consigo. Não tá com a mecânica, ele tá voltando pra máquina, eu acho. Ele tá voltando pra aí. A mecânica você tá deve ter onde? Mais uma coruja. Tá indo pro mineral. Tá abrindo mineral. É, sim. Oh. Ela abriu mineral.
Tu não sabe onde tá o sapão, né? Não. Tenta ir pro portão, vai. Cadê o Hunter? Eu não sei se tá indo pra ela. Ele passou pra aqui, velho. Eu vi ele aqui. Agora eu não sei se ele já passou. Vai, já vai, vai no portão, você, tipo, é o único jeito. Ela sai do portão, ela tá lá na beirada dele. Deu TP lá. Deu TP lá, deu TP lá. GG. Ele não consegue chegar aqui tão rápido, não. Ela podia ter ficado mais um pouquinho. Sério? Porque já tinha acabado o olho vermelho, já tinha Não, não acabado o olho acabou vermelho não, não dele. acabou não. Não acabou não. Acabou agora. Caralho, eu não queria que o Ciro tivesse morrido não, velho. Não, mereceu morrer não. Mereceu não. Nossa, ele pegou não sei quantas coisas. Caralho, eu vou ser main cowboy agora. Vai. Só que sozinha, né? Porque jogar com você não joga, não. Joga sim. Eu vou ser main cowboy, você vai ser main doctor. Não, eu vou ser Yeehaw! main Balm. Yeehaw! Yeehaw. Ele fala, yeehaw! Yeehaw! Ele não vai vir aqui, não. Não. Olha, tentando não assar o nada. Viu? O nada eu aço. Oh, Não, mas você me velho! laçou bonito. Eu lacei bonito Que aquela você. hora, não foi não?